passagem de ônibus em Belo Horizonte. Câmara Municipal ocupada. Protestos continuam por todo o país. Nossa entrevista da semana discute o tema. O Circuito FMG começa agora. Boa noite. O anúncio final sobre a redução no valor do preço das passagens de Belo Horizonte causou revolta em grande parte da população da capital. Manifestantes ocupam a Câmara Municipal desde sábado. O movimento, que teve início em reunião extraordinária que discutiu investimentos no transporte público, ressalva que esta não é a única reivindicação. Desde moradia, COP, grandes eventos, polícia, reforma política, passando pelo transporte, passando por arte e cultura, passando por diversos assuntos. O tempo de ocupação da Câmara Municipal de Belo Horizonte por manifestantes já passa dos 4 dias. Segundo o secretário municipal de governo, Josué da Costa Valadão, o prefeito Márcio Lacerda aceita se reunir com os manifestantes, contanto que, após a possível reunião, eles desocupem a Câmara imediatamente. O problema deles de discussão é conosco, não é com a Câmara. Deixa a Câmara trabalhar. Então ficou ajustado que nós, e era essa a intenção, eles falaram, a condição para desocupar seria a reunião com o prefeito. Então nós queremos o cumprimento dessa condicionante. Na última segunda-feira, uma reunião foi marcada entre prefeito e líderes do movimento, que não compareceram ao encontro. Nós não recebemos nenhum e-mail, nós não recebemos nenhum telefonema. A imprensa que chegou e começou a falar, há um boato que a Prefeitura de Belo Horizonte terá um encontro com vocês. Eu tinha 3 contatos possíveis que eles me deram como representantes. O primeiro não me atendeu. O segundo contato, fiz várias tentativas, tive sucesso, meio-dia 25, e acertei que eu estaria lá às 14 horas, chegando lá às 14 horas, e não fomos recebidos por eles. Novamente, um belíssimo telefone sem fio ocorre, porque a gente ficou sabendo disso lendo os jornais de hoje. Nesta semana, o Fica a Dica aborda a rinite alérgica. Na dica de hoje, você vai aprender os cuidados para evitar a rinite durante o inverno. Com a chegada do inverno, os sintomas alérgicos ficam mais evidentes. Isso é devido ao fato de que as pessoas tendem a permanecer mais tempo em ambientes fechados, em que a ventilação, a troca de ar desses ambientes ocorre com menor frequência. Então, em ambientes fechados, a pessoa sensível está mais exposta aos alergenos intradomiciliares. Os cuidados a serem tomados nessas situações são você reduzir objetos que acumulem poeira no seu ambiente domiciliar. Retirada de tapetes, carpetes, almofadas em excesso, colocar as roupas de cama para ventilar, ter uma exposição ao sol adequada nos ambientes domiciliares. Os sintomas da rinite são tema da dica de amanhã. Você não pode perder. E agora nós vamos tentar entender melhor o atual momento político do país. As manifestações populares contra a corrupção e em busca de melhorias na qualidade de vida do Brasil estão prestes a completar 1 mês. Nossa convidada para analisar um pouco dos protestos é a professora do Departamento de História da UFMG, Regina Helena Alves da Silva. Seja bem-vinda, professora. Obrigada. Bom, para a gente começar, as manifestações tiveram início em São Paulo pelo Movimento Passe Livre e ganharam uma proporção nacional devido às redes sociais. E agora o que a gente vê é uma série de reivindicações nas ruas. Como que a senhora enxerga esses questionamentos que estão agora? Tem uma coisa que as pessoas têm se esquecido, é que a questão do transporte é uma questão fundamental, é um direito fundamental, e no caso do Brasil ele não é tratado dessa maneira. Então, no momento em que nós começamos a Copa das Confederações, essa questão se tornou mais candente. Por quê? A ideia de um mega evento que traria uma série de soluções para a infraestrutura da cidade estava presente na cabeça das pessoas. Então, o Brasil comprou, e não foram só os governos, todo mundo comprou isso, poucos de nós criticávamos a ideia de que um mega evento, Copa, Olimpíadas e etc., trariam para nós aquilo que o nosso dia a dia precisava. Mobilidade urbana, mais hospitais, coisas desse tipo, né?
uma formação melhor para a recepção de outras pessoas. Quando você começa a ter a Copa, né? Quando a gente assustou e os jogos iam começar, cadê? Né? Então, essa discussão já vinha sendo feita dos direitos, das necessidades, nas redes sociais, que é um outro espaço, e que as pessoas... Eu tenho visto análises muito precárias das redes sociais, os partidos políticos nunca souberam usar, os movimentos, mas as pessoas, como nós, usamos no nosso dia a dia. Então, esse amplo debate contraditório dessa multiplicidade de coisas que se quer, já estavam lá, né? E estavam lá de um jeito muito interessante que o Brasil e grande parte do mundo jogou fora, que é em debate, em disputa, em contraditório. Né? A gente adotou esse consenso neoliberal, de consenso, de chegar em algo que é bom para todo mundo. Isso não existe. É preciso se fazer opções, é preciso se dizer. É para isso, é para aquilo, é para aquilo outro. Né? Assim, essa ideia do bem geral da nação e coisas desse tipo, no fundo você começa a ver que tem uma parte da nação que ganha mais do que a outra. Né? Embora a desigualdade econômica no Brasil tenha diminuído, né, as nossas necessidades aumentaram. E quando vem essa promessa de melhoria e ela não acontece, aí há uma explosão de necessidade. O senhor acha que as pessoas, de maneira geral, estão mais politizadas? Não, não acho. Eu acho que elas estão mais conscientes das suas necessidades, mas daí a estarem politizadas é um caminho mais longo. Né? A imensa diversidade de coisas que nós vimos nas manifestações, pessoas que efetivamente sabem o que querem, qual o caminho para conquistar, pessoas que não sabem muito bem e acham que só ir na rua resolve, pessoas que cobram da presidenta Dilma aquilo que é o prefeito, que é no município que se resolve, pessoas que têm coisas amplas e genéricas do tipo contra a corrupção. O que significa isso? Né? Genericamente, historicamente, tratar a corrupção genericamente assim nos deu Jânio Quadros, o Collor, nos deu isso. Né? Assim, um salvador da pátria queria limpar o país. Os países não podem ser limpos por pessoas, podem ser limpos por todos nós. Né? E aí tem essa multiplicidade de coisas que estão nas ruas, querem coisas diferentes. E grande parte dela é absurdamente despolitizada. Algumas pessoas, alguns grupos nessas manifestações apresentam reivindicações, por exemplo, o impeachment da presidente, e outros acreditam na existência de um golpe de Estado em 2014. Eu queria que a senhora comentasse um pouquinho essas vertentes que parecem ser um pouco mais radicais. Teorias conspiratórias sempre existem. Sempre existem na política, na história dos países, e nesses momentos de muita efervescência, elas aparecem com toda força, né? Aliadas às redes sociais e à internet e aos meios digitais que você pode construir qualquer coisa, até a Folha de São Paulo caiu na esparrela de publicar uma ficha da prisão, né, uma ficha da Dilma prisioneira falsa, né? Até a Folha caiu nessa. Por quê? É construído digitalmente, eu posso fazer isso, posso criar o que eu quiser hoje. Então, essa forma de manipular a informação a favor de uma coisa ou de outra faz com que fique mais claro, se explicite mais essas posições. Tem gente que odeia a Dilma, tem gente que odeia o PT, tem gente que odeia Bolsa Família, tem gente que odeia cota nas universidades, tem gente que ama privilégios, odeia direitos. Essas pessoas não querem direitos. Elas vão para a rua e dizem, eu não quero que você tenha direito. Eu não quero que você tenha direitos LGBT, eu não quero que você tenha direitos como o povo negro desse país, eu não quero, eu quero para mim, para você, jamais. Tem gente que fala isso. Por que nós estamos assustados? Porque as pessoas estão falando, claramente. Né? E, portanto, eu não quero essa Dilma, eu não quero esse Lula, eu não quero esse povo, eu não quero essa ralé. Né? O que você quer? Eles raramente dizem o que querem. Né? Os militares. Os militares também é uma massa amorfa, uma coisa que não se sabe muito bem o que é. Né? Por outro lado, tem pessoas que têm pavor desses comunistas, assim, que eles falam, que estão no governo, quer dizer, é uma outra ala desse grupo de direita que diz que ou são comunistas, ou são terríveis, ou são isso, e aí eu quero impeachment. Pelo menos esses ainda estão dentro da legalidade. O impeachment é possível e é previsto, né, numa democracia. Então, o impeachment não muda nada, ele só tira alguém que cometeu alguma coisa e se elege outra pessoa, se coloca outro no lugar.
Né? Então, é como os caras pintados. O grande movimento dos caras pintados não mudou nada no Brasil. Agiu dentro das normas estritas e democráticas. Ao mesmo tempo, você tem uma imensa maioria que é contra, né, você retirar do poder quem o povo colocou lá. Então, a Dilma é uma representante nossa eleita, né? E, portanto, ela tem que cumprir o seu mandato. Mas esse foco apenas no poder, no governo federal, é muito dado também por um grupo, porque tem foco nos governos municipais e estaduais. Tanto que o movimento está caminhando agora para pegar as questões de volta do transporte, da saúde e da educação, focada dentro dos municípios, dentro da cidade. Professora, para a gente finalizar, como a senhora avalia essa resposta da polícia e o que eles chamam de violência por parte dos manifestantes? Pode ser considerado uma violência legitimada? Pode, né? Pode sim. Eu acho que a violência da polícia, ela é sempre passível de crítica, porque a polícia está ali para garantir aquilo e não para transformar numa praça de guerra. Então, se a polícia não dá conta de cumprir o seu papel, ela deve ser repensada. Né? Essa ideia militarizada do papel da polícia é um dos grandes temas que está sendo colocado pelo movimento, desmilitarização da polícia, porque a nossa polícia entende tudo como uma guerra. Tem que atacar, são inimigos que estão atacando. Nós não somos inimigos, nós somos cidadãos dessa cidade, né? E temos as nossas formas de luta. Uma dessas formas de luta de um desses grupos, de alguns desses grupos, é sim o ataque a bens materiais daqueles que nos atacam. Deixa eu explicar um pouco. Esses grupos começaram a atacar os patrocinadores da Copa. Foi isso que eles atacaram. Eu não estou dizendo que não tem gente misturada, que não tem bande. Óbvio que tem, muita gente na rua, tem de tudo. Né? Para isso, a polícia deveria estar lá. Agora, o ataque, eu ouvi quando a polícia chegou, quando a manifestação chegou, né, na coisa física, né, na barreira física, muitos jovens dizendo, nós vamos até o Mineirão, porque nunca mais nós vamos poder entrar lá. Então, você vai dizer o quê para eles? Eles nunca mais vão poder entrar lá. Esse Mineirão de hoje excluiu uma grande parcela da população das cidades daquilo que era o lazer deles, que é o jogo de futebol. E isso é uma violência. E essa violência não está sendo dita. Então, eu entendo como uma reação à violência. É uma violência em reação a uma extrema violência que essa população vive no seu dia a dia e no seu cotidiano. Então, é uma guerra. Não é isso que a polícia instituiu? É uma guerra. Professora, diante do caráter dessas manifestações, o que a senhora acha que pode acontecer em meio disso tudo? Eu não sei. Mas tem uma tendência a que se foque em grandes discussões nacionais, como a reforma política, e aí está em questão a crise da representatividade e até onde que o povo pode discutir suas questões. E, por outro lado, no cotidiano, no nosso dia a dia, o movimento está andando pelas cidades, ocupando espaços públicos da cidade, no sentido da exigência e da definição de problemas. Voltamos ao transporte. Né, voltamos às necessidades da tarifa, dos contratos de transporte e como que o transporte como que a mobilidade urbana vai se resolver nesse país. Então, são duas coisas, que é uma grande discussão nacional, política, de como queremos a política, e uma discussão local, que faz parte dessa também, das nossas questões do dia a dia. Ok, professora, muito obrigada pelas suas informações e pela participação aqui no Circuito UFMG. A edição de hoje fica por aqui. Uma boa noite para você e até amanhã.